Fala aí pessoal, tô aqui mostrando o novo Razer Mamba Tournament Edition Chroma. É esse que lançou agora na. Agora. Esse aqui é o mouse. 16.000 DPI, sensor 5G. Tem essa fita aqui de LED, 9 botões. Troca todas as cores. Tem aqui, essa rodinha aqui, vai pro lado pro outro. Fio de nylon. Aqui. Ponta é banhada a ouro para melhor conexão. Aqui a caixa dele, ó, Mamba Tournament Edition. Aí aqui os negocinhos, a caixa dele por trás vem dizendo, sensor. Aí, design ergonômico, sensor 5G 16.000 DPI. 210 polegadas por segundo. Aí você personaliza aqui a iluminação dele pelo Razer Synapse. Mouse muito bonito com a velocidade bastante grande.